Salve, moça. Calma aí, Rafa, olha aqui. Olha aqui atrás, Ok. olha aqui atrás. Ah, Pereira morreu. como é que ele morre dessa altura? Ah, dá licença, mano. Esse cara não trouxe, não pegaram paraquedas, velho. Ah, eu morri também. Ai, meu Deus, como é que ele faz isso aqui?